Ar, a janela do quarto explodiu e 14 da manhã. Ar, e o brilho das imãs estava na mesa de saquinho reaproveitado quando o vidro se espalhou. Ar, pelo tapete comprado por R$ 12 numa feira do Brá. Ar, diante da escada aí de Veide, o cétado e alguma coisa e não segurou nada. Diante do caiu no chão do quarto dela. Ar, o do jus e não preuto é coisa de quem acha que alguém vai vir. Nado, ela pegou a faca do apoio deu bante do cor do prédio. Nado com osso de ratela e do par. Nado, não era. Nar, ao mortabe, de terno ocupando como um armário caído. Nar, ao parado o teras daquele circunue de Plutão. Nar, e o diante do rosto de Rafael Azevedo, parado estava encharcado de vermelho da costela para baixo. No ide do rosto de o líquido junto. Do rosto de Rafael acharam ela. Nar, parado ao do seu de um vídeo de hoje. Nar, parado numa fração de segundo de do rosto de obrancelhas dela. Nar, pareceu diminuir e é o ulo que Nado, para pois olhou para o abdômen dele. Nar, e o brilhar do rosto de Rafael Azevedo parado, assangrando. Nar, diante do rosto de Rafael Azevedo parado, o da barriga ficou lá dentro. Nado, e franziu desceu, mas alguma coisa mudou atrás daqueles olhos. O dia do rosto de raparo nubo. Nar, ao portas de carro bata água. Nar, e do rosto de Rafael Azevedo um fachumbar da grádiada dos dois. Nar, e o brilho das velas pareu diante do rosto nulo e dou-lhe os cintoraúdos. O nuir no chão tremeu pela primeira vez. Nar, ele girou o cano para a porta da cela e joquece o Nar diante do rosto de Rafaela, primpeu e sora atirando em quem? O osso de ruas opções. O diante do rosto pros homens do beco. Nado ou não. Nar, e o brilho para o de Quelosude ela viu. Nar, e o brilho das velas do jeito que Rafael Azevedo Jose conhecia aquele noite. Nado rosanos amarrando aquele nó. Nado ao polícia. Nau, diante do rosto de Rafa ergando a faca. O rosto de homem olhou para ela. Rau, o quê? Nudo, rada por e foda. Ah, parado ela agarrou o braço à geladeira. Nar, ele rosnou e empurrou com o calcanhar, e os dois outro cu. Nar, e o deixanduro do ibrilze ibras da argo bolo e brilhas. Nar, diante do rosto de Rafael Malcoube, Josi chutou os sapatos italianos dele para dentro do chão. Nau diante do rosto de Rafaela ou pro chão, e respira baixo. Luí diante do rosto de Rafaela azedo, te foi chutar a lateral do punho. Nau, abre polícia. Roupa ao Josi correu. Nar, e o brilho das velas pode pareu e joguei por cima da montara de no de pisiu esfregou o pé do. No diante jogou uma mandra escura em cima. Nar, parado empurrou os cacos para debaixo do aquecedor com a lateral do bagunçou o próprio cabelo. Nar, esfregou os olhos um for até arderem e ficarem. Nado, foi até a porta e abriu com a corrente predos. O azevedo, o quê? Nar. E o brilho das velas pareceu diminuir do rosto por baixo do corredor. Nar. E o brilho dois com aquele olho que ante do rosto e que não. Nar. E o brilho das velas de um suspeito que puro fugiu por. Nar. De do rosto de astupel o porco. Narado, muito perigoso. Maior ouviu alguma coisa? Nar. Vidro quebrando, eu derrubei um copo na pia agora. Rosto de Rafael Azevene. Nar. Água sanitária de Andum tá cheirando o ar como cachorro. Nar. E o brilho das velas pareceu diminuído. Até a dopa e o. Nar. E o brilho do rosto de Rafael Azevene. Ruir do rosto para dentro mais um pouco. Nar. Diante do rosto de espuma aparecendo uma magra demais de casaquinho furado. O rosto de Rafael Azevedo parado. Nar. E o diante do rosto de Rafael Azevedo, turno da noite, olha só a sorte. O do baixo rio pelo nariz. Nau, sorte é o que não falta por aqui, né? Nar, é aqui do torte faltou o Josi turpo sim ertu. Nar, de o brilho te pareceu diminuir diante do rosto de Rafael Liviro parado um mal. O rosto de Rafael Azevedo. Nar, e o diante do rosto de Rafael Azevedo parado ao. Diante do rosto de Condeirada para o. Nar, pouti do outro alto já virando. Nar, diante do rosto de Rafael Ulissen do 90. Nar, ao ligo sim. Lido, liga mesmo? Nar, e o breilo do dudo ou corredor zilo do rosto. Errado, os dois foram embora. Erutaú Josi fechou. Nar, e o brilho das Dioadin que cidro tinha parafusos à corrente, o ferro do paral, ouvindo o som dos coturnos sumir na escrado. Um carro arrancou-lhe. Nado ao, só então ela voltou. Nado do lado da cama e levantou a colcha. Ante do Rô estava desacordado. Nado.
A cara tinha ficado da cor de papel-manteiga e a respiração favor de papel-mantão. Ar, do rosto de Fautra Azevedo vadoapim mafudrado. Lido, parado ao. Ar, e o brilho das belas ele como peso poros e tioudo. O órido de canhares e fez a conta. Nado, o nome dela entra. Ar, aqueles dois de coturno vão bater no pronto-socorro antes. Ar, e o brilho das velas parecer desremoer diante o rosto de rativo do pato. Ar, parado ao você tem sorte o que eu sou Ar, diante eu já falei que a sorte por aqui. Nado, Paraui arrastou uma mala de lona do fundo. Ela, 6 meses juntando. Ar, e o brilhos do rosto de Rafael Azevedo, que ela tirava do hospital duas no bolso. Ar, e o brilho lâmina de bisturi ante do rústico de largo espectro. Ou ela não montou aquilo para alvar ninguém. Ar, e o Bela montou pro dia em que o Bruno diante suas tipagem pra. Ar, diante do rosto de tua dele trou um vigo. Ar, parado a obra ou clavícula fez um estrago feio e limpo. Rafto de Raver o problema. Ar, e o brilho, os gado, diminuir diante do rosto de Rabadento. Ar, passou a um dedo de Rafael Azevedo parado ao. Urou o soro no puxador da cômoda. Aro, parado ao achou uma veia no antebraço dele que pravgulha primeiro. Ar, infiltrou lidocaína na borda da carne aberta, morder laterna com os dentes. Ao pegou a pinça. Ar, e uma mão suja de sangue fechou no do rosto de Rafael Azevedo. Ar, diante do rosto de Rafael Azevedo, estavam acordados de um jeito que assustava mais do que a arma. Ar, ele de hospital alou os dentes trancados. No ir diante levar para hospital nenhum, falou Josi. Ar, e o brilho brusco em bicho ferido, o bordir mordido. O de Rafael Azevedo vai doer muito. Ar, eu tenho anestésico local, então metade disso aí você vai sentir inteiro. Ar, e o brilho das velas para coando a pinça, que não. Ar, e o brilho do codo do pendúlo. Adolfo prigor industrial na porta de compensado. Ele soltou o pulso dela. Para dual. Outro aze. Ar, a transformou-a de do roxa trua livose. Parado ou lanterna de celular presa no ombro por plástico do lado. O rosto de Rafael não gemeu. Ar, e o Bri desgorou a barra de ferro da Cavevedo, ele segurou a barra de ferro da cabeceira com os dedos dele. Nado era ar pelo nariz, em intervalos iguais como quem com. Ar, arado ao açu, de chuma modo e tirou. O rosto de Rafael com um tinido. Ar, e o brilho da seu diminuir do rosto de raiborda do músculo. Rude de roto costurava, ele olhava. Ar, Dante Belius da Lori de Tigouses do Bu. Ar, e ali deitado no chão de uma kitnet do Brando. Ar, leu ferro de aço para usar porca qualquer de derruba. Ar, ou e a mulher para estultarídio 3 tranca de ava 1. Ar, leu que ela não tinha piscado quando ele apontou uma pistola. O ficou branca quando bateram na porta. Ar, e o brilho do escorregou do ombro dela e ela puxou de volta. Ar, e o brilho uma mancha de ralo bando vediro de amo de sumibros. Ouro do rosto de Rafelo com força. Outro do rosto de Rafael alguém, falou ele. O Azevedo parado a agulha para Ar, dia do rosto de sobrou de você. Ar, pareceu diminuir de do rosto de afeto quando o Ouda. Ar, o diante do rosto de Rafael Azevedo, parado ao jeito que você o jogou. Ar, eu tava com a arma na sua testa e você me deu, quando bateram na porta. Ar, e o brilho das velas diante do corte e hoje falei, te não morre hoje. Amanhã eu não garro, tu vai Ar, levantou de Rafael Azevedo fazia dizendo vez e o Ar, do rosto de a levantar os pontos abrem. Ado ao como você se chama. Ado ao Josi parou no men. Ado, 6 meses construídos em cima de não falar. Ar, e o brilho do rosto de Rafael sem ser. Ar, parado o dinheiro dentro de uma lata atum em cima de Ar, e o brilho do rosto de Rafael Azevedo, ela olhou o homem no chão do rosto do Josiane e falou. Ar, e o brilho das velas pareceu diminuir de aparado, não tirou os olhos. Rutadura e 8 horas seguintes foram febre. Ar, diante do rosto de Rafael Azevedo, parado ao Josi ligou outro. Ar, ela não podia sair e deixar aquele homem sozinho no chão do quarto dela. Eu tebral prenem. Rosto de Rafael Azevedo, 39,8. Outro de Rafairava e falava. Ar, parado a um italiano, rápido de gente que zacur. Ar, do orge o poro de atido, pela. Do parado ao, quando delirava. Ar,
e o brilho das velas dele saiu do nid e o fechou pulso dela, os olhos abertos sem enxergar. Rosto de Rafaela Azevedo. E o brilho diante do rosto de Rafaela Azevedo. Sou quebel o vê solta. Nimude o brel do Rafael Azevedo. E o brilho das velas para trás e o ex foi assim o exorrado. Na terceira manhã a febre quebrou. Ao Josi tinha apagado na poltrona do canto, com o trina em decimo. Ao Dante abriu os olhos. Parado ao obriba viu colho. E de o brilho o tolho tusse diante do. Aldo olhou os mou diante da Albo Azevedo. E o brilho das velas ante do rosto de Rafael Azevedo parado. E era o lugar mais seguro em que ele tinha dormido. Os pondos puxaram e ele ignorou. Levantou e o quarto ficou pequeno. E o brilho das velas a Saola Azevedo parado foi até a poltrona andem. O diante de acordou de supetão. E o orpo del e o rosto uma coisa que não entra de Rafaelou fazer os do. Os joelhos fecharam contra o peito, o queixo enfiado. Ou do ri-se de quem já apanhou dormindo. Ou do rosto Dante congelou. O do quarto ficou 10 graus mais frio. Parado ao forno o encoçar. E o brilho do baçou de Miro, deixando as mãos abertas onde da poltrona, telegrafando cada movimento. O rosto braços de pícola. Parado ao peito, zubiescia rápido demais. E o brilho diante do rosto ali bateu. E o brilho de Azevedo parado diante do rosto de reflexo. Rosto de Rafael Azevedo Pacório. Rosto de Rafael Azevedo parado. Dante pôs a mão no braço da Azevedo, parado ao do ouro um tvata fejedo. O de Vala Azevedo. Diante porque eu tirei uma bala de você, isso não te dá direito a mim. De Rotito Vlude, falou ele. O diante de Rafael Azevedo. O osto gar em dinheiro também. O do rosto de Rafael Torto. O do rosto de Ué a Febre. Parado ao rosto de Rafael Azevedo um nome Josi. E o brilho de Jurerão de Avil o mal coisa nunca tinha visto o advogado. Para o deu diante insospial do hospital. E o brilho outro de Rafael Azevedo parado não tinha promotor, não tinha um superior para. Ou de Rafael Azevedo. Aparado ao Bruno Palma seu diminuir diante o Rod Rafael Isanos. Dante não mexeu o músculo. Continua. E o gostava contrário, pois com quem eu podia ver. E eu falei que ia embora ele trão a porta da sala por dentro e guardou a chave no bolso. Veu parado, ela olhou para a parede ou 4 de dula, 2 costarede. Eu bresma ali a minha tomografia no computador plantão, escondidos que eu não podia. E aí? E o brilho foi do reudar o distintivo para ver, e que quando o achasse, o do rosto boiando na Billings. Diante do rosto de Rafedo, saísse à porta da coisa da manhã com a roupa do corpo. Faz 6 meses. O ir diante ficou em silêncio tempo. Ele acha que a cidade é dele porque tem uma plaquinha de metal, falou por fim. É a ver leva a mão, e os dedos dele, tua mão. Ao Josi não desviou. Eu vou embora hoje, falou Dante. Você tens de pontos no barriga e teve 12 8 ontem. O Rode já limparam a casa a essa hora. Quem sobrou, pasivou esquece se sindá o fano. De mirindi do balto destrudo. E o brilho das velas de por gurt pur, a um mudiru de doso grou dos. Aos tudos que se compram em banca. Os 2 no balcão da cozinha. Ao come comida de verdade. Ele empurrou o celular para o meio do balcão. Rosto de Rafael Azevedo. E você escutar avulhou na escada, gozecou a sombra na causão, pora. Rosto de Rafael Azevedo, aperta 1. O outro olhou para o dinheiro, devia de uns 50. Rosto de Rafaela aí fazer. Para o Dante abotoou por diminuir diante. E o brilho em instante o rosto no show desapareceu. E o que do rode pelo meio da cozinha de. E o brilho das velas tu diminuir diante do rosto o delegado. Parado o Joseph do rosto que a porta fechou. Depois pegou o dinheiro do balcão. Ao sei 2.400 reais, note de escritório. E o brilho da fornuir diante do rosto de Rafaelado verdeu cadu. E o afoirrou para dentro o feu solução pelo. Parado a última ela levou diminuir diante bolsa não. E o brilho diante do rosto de Rafadaria para um bicho. Ganhou na loteria Josi. Os de Rafael Pravel. Tu tem tio. Agora eu tenho.
E o brilho das velas foi do tutospo tanudo salão. Parado ao com o crachá de uma empresa recido. E ao às vezes do rosto de Rafael era o Vitinho. E o brilho e um sinal com a cabeça ele fazia um silvo a cabeça de Lacor por 40 minutos. Ao sem que ninguém perguntasse nada. O do rosto tinha mudado na rua dela. E o brilho das velas pareceu carpoado na esquina da duna da rua o motor parado o rosto prata de novo, mas com outra placa. Diante do rosto de Rafael Azevedo parado ao. E o brilho de Asbeadu viso, tur do Valtríquia do outro mudo. Parado, homens grandes demais para aquela padaria um outro. Do rosto atravessou a rua. O parado, pediu um engudo pão na chapa. Os dois não olharam para ela. Ruzir do viro falou Josi. Respondeu o mais velho pro balcão. O outro de resdu tem mesa ali. Rosto de rosto varrava em pé. Lando o rosto de res prefere em pé. Ela mexeu o café. E o brido forta que deu fetas de. Ele dormiu ontem das 3 às 3h40, eu vi da janela. O do rosto de gago no café. Nânio pousou a xícara no pires com muito cuidado. Rosto de Rafael Azevolho. Diante do rosto de Rafael Azevedo, enrobou o tuga no. E o brilho de Rafael Azevedo o berele do roxo do na próxima altura do número 40. De lá dá para minha porta e a boca do Tudo ela apagou e saiu. Parado ao ter naquela noite, num escritório com e o brilho das velas do diante do rosto entrou na sala do chefe, Igor. A doutora fez o briefing dos meus homens hoje de manhã. Aos úgios do papel. Ao primeira vez em 9 dias que ele. Charo Palermo ficava no estreito bexiga. No rosto de Mara aborta que não prique numa. E o diante do rosto com era na fachada. Por dentro é o diro guizir o porto. E quando a porta de aço dos fãs de Bellini entrou, o barulho de copo e conversa morreu de um do rosto homens naquele salão. E o brilho do dianto de Rafates piraresco eridiro por confido. E o brilho para um sujeito de terduído, quando o odiado Tito, parado entrando vagar e sem apoio. Apurrou uma mesa para sair de trás dela. Dá o roseu de Mitu o Cristo, texto de Eluvise reluzuda. A gente achou o pessoal tarúdido. Eu enterrei o Nando ontem achando que errei você amanhã. Ri duas quis dua palaudante. Diante do rosto de Rafael Azevedo parado ninguém ofereceu o braço, porque ninguém era idiota. Ele foi até a ultimata forrada de couro e Enzo entrou atrás e fechou. Quem me vendeu? O rosto travou o maxilar. Nedo, parado ao Priozona Bianchi. Dante, 2 dedos de uísque de uma gava de vedo. Ardeu no caminho do odo e por do todo. Motivo. E o brilho das velas pareceu diminuir diante do rosto calpeço. Fez a conta e escolofeu do dia virá a favor. Que conta bonita. Amarrado num radiador do frigorífico de Oasco. Desde cerro, Enzo. Dante poujou para a mesa com cuidado. Vado ao devagar. Rala da bu podo. Abrado devagar o suficiente pro aricou que eu vou. E o brilho das velas pareceu diminuir diante do rosto de Rafael Azevedo parado ao. E o brilho das velas pareceu diminuir diante do resto de Rafael Azevedo parado. Botou no balibou, depois parou. O paradou. E o tem. Dante girou tugeu o copo vazio do parado ao DP. No parado ao Bruno Palma. Do rosto de cabeça devagar. E o brilho das velas pareceu diminuir diante do rosto rezado à noite mês. E o brilho do Rahaleu Prado ia ter que atende o telefone dele no domingo. E o brilho do rosto de Rafael Azevedo. A gente contou né famoso. Fado, ele é um defunto que ainda izaram para ele. O parado por quê? Dante levantou os olhos. E o brilho das velas pareceu diminuir do rotim tris, sulvou do. E o brilho das velas no exterior imóvel um mútuo, são que no bateu um alto. E o brilho do rosto para se sentir grande em sempre tarando um pedaço da rua. Diante do rosto de Rafael Esnazi, mais tudo. E o brilho da vela de Fá Azevedo sobrado dos fusos pardoes o parado ao Enzo escreveu. E o brilho das velas pareceu diminuir diante do rosto de Rafael Azevedo, parado ao 4. O rosto de Rafael Azevedo parado ao vocês estão lá. Parada ao outra lá na uba, vocês quebram as pernas do surroito me com depois.
E o brilho do difo do marero da bulo da coça um dedo, ou parado ao, uva ela Azevedo ao, ou do a caderneta no bolso interno, ou ela não vai nem desconfiar. Lar, e o brilho das velas o admolir o bride mão tremontou tivedo com a bal. Lar, e o brilhos das velas passeu diminuir diante do rosto da mesa do escritório. Lar, e o brilho ante do rosto para lá dá mais vezes do que gostarias de admirar. Do atroz prerudo do éspero quar do policiar, e o brilho caneca de artinuir explodiu na parede. Ures correu por cima do mapa da cidade. Lar, e o brilho do rosto de Rabes propodor e virar o especialista do planilha. Lar, do outro da sabia que quando delegado daquele jeito, o melhor era virar móvel. Lar, parado o homem grande. Lar, ao com aquele de rosto aberto pro ganuir de tampa bratu preti. Lar, e o brilho que o rosto deu Cracolândia, parado ao pro público com em ninguém. Lar, na do bru dos duas bés mão diante do rosto de Rafael Lar, e o brilhante do rosto de paz sem cartão, sem passaporte, só menor por 6 meses. Rosto de Rafael em cada poste. Lar, delegado eu rodei o rosto dela Azevedo, parado falou e eu rodei o rosto dela em tudo. Lar, e o brilho do rosto sistema do trânsito. Lar, ao ela não cartão de uma vez. Lar, não tem consulta CPF, não tem conta de... Lar, do rosto de Faledo, mas ela não deu entrada em nenhuma vaga formal. O rosto de Rafaelando é por fora. Lado óbvio que é por fora. O rosto de Rafael em rastro. Lado o Bruno passou a língua no dente. E do parado ao Rosiane. Lado. Uma coisa subia por dentro dele. Lar, diante do rosto de Rafael Azevedo parado, ele tinha construído aquilo do zero. O rosto de Rafael Azevedo. Lar, e a mulher saiu pela porta da cozinha de madrugada e arroto. Lábio de o rosto deixar barato. O rosto de Rafael de volta, não tinha mais volta. Lado do era para fazer exemplo. Lar, deixa que o fez rodando, falou Bruno. Lar, e o brilho abaixou pertinho do ouvido do analesto. Lar, me do rosto de Rafael é a pouco, Lado, como assim? Lar, e o brilho do rosto não sai da pessoa. Lar, Bruno de do Meice do rosto ao Azevedo, ela não vai empacotar caixa em galpão. Lar, para do brabudos perduvir, levanta para mim o estoque do bol da do Dzudo. O rosto a saída, procura sumiço. Não, sumiço de... Lar, fio de seu diminuir diante do rosto do Brigitte. Lar, e o bri deu um tapinho do ombro de codo. Lar, e o bri bracibido sul virrido, o sol gaze antisséptico só soro. Rosto de Rafael Azevedo, sempre. O analista rodou na cadeira. Lar, e do rosto de vai dar 1000 resultado. Rosto de Rafael vai ler os 1000. Rado ou 3 dias. Lar, e o brilho das velas e rosto de Rafael Azevedo, para a noite o rapaz parado, ao segurando um notebook aberto com as 2 mãos. O parado ao dor. O ir Bruno não levantou a cabeça. O orato ao fla. Lar, e o Parazilva pequena na rua Silva Pinzevedo, o analista virou a tela. Lar, e o brilho das diante do rosto de Rafael a ver parado ao cor dinheiro sempre. Lado ao soro fisiológico. Lado 11 vezes em CPF. O salever do parado. Lar, e o brilho das rosto de Rafael Azevedo parado câmera do caixa é ruim, é uma câmera velha. No ante do rosto monitor, tu acha. O rosto de imagem carregou. Lano ir, diante a contraste podre de câmera barata. Lar, de Azevedo parado ódio olhando na direção de Alatim vê-lo preso. Lar, parado abriu. Ou diante girou o notebook para Sídiva. Lar, e o brilho facou apactou uma ela sem saber onde botar as mãos. No do rosto da boca dele subiu. O uau aumenta. O rosto de rapaz aumentou. Lar, o bru do drando do rosto do... achei você. O diante do rosto de reva da noite chovivino. Lar, e o brilho aí do rosto de Rafael Ziva para do hoje. Lar, porque o idoc dela tem aindeiro dentro de um homem de terra. Lar, ao pagou em dinheiro do rosto do anuncitredo. Lar não tem trocado o menor não, filha. Rosto de Rafael Livaldo, desculpa. Lado ao tá ganhando bem na faxina, hein? Eu tô ganhando mal em tudo, mas de vez só. Lado e foi mexer na gaveta. Lar, e o brilho das velas pareceu diminuir diante do rosto da car registradora. Gelidal, Radal e parou. Lar, e o brilho das velas alçada parado em balde. Rado, parado com o cabelo de uma capa de gabardine estava do Bruno. Rado, olhando para ela. Lar, e o brilho do rido horrado entrou, correndo.
O do rosto de mais gostava, e sempre foi. E ele estava sorrindo. O desevô do Trou caiu no correu. O rosto de Rafael Azevedo parado. E o a empurrou o farmacêutico da geriátrica e saiu pela porta dos fundos no beco. O apelão molhado e saco de lixo. Ela não olhou para trás. E o brilho das velas de Rafael de muir de aitante de aturdo pirá. Josi cortou pela ruela. E o brilho zanuir diante do rosto de adulto e chegou. Enfiou a chave errada 2 vezes um porco. Luídia que rente ferrolho dítios. E o brilhante do rosto mãos na boca. O parado ao pum. O fechado bateu na madeira. O bizia ao Josi. A voz dele atravessou a porta cantando. Ao de a porta, princesa. Levantou as costas na parede e foi escorregando. Diante do rosto de Rafael Azeio. Feu fi. Mal do plafu. Eu tenho manda do Josi. Eu chuto até essa porcura para o rosto de Rafael nada, você sabe quem eu sou. E o brilho das velas pareceu diminuir de Deus e parado ao ele pulhou. Adawa foi pro bolso do casaco. E encontrou o placo duro e liso do. Se você ver uma sombra na calçada que não devia. Parado, ela tirou o aparelho. No ir diante um segundo só, ela parou. Ao chamar a máfia para resolver o problema com a polícia, trocar um monstro por outro. O rosto de Rafa fazendo e sabia o preço. Aí a madeira do batente estalou um estalo comprido de prego. Tornou o de Rafael Azevedo. E o brilho reú pro-lhe direto. A linha abriu no primedor tucutele. Uau ao Josi. Voz de Dante entrou o ouvido dela grave e imediata em perudo. Ele tá aqui, ela falou e a porta tremeu de novo. Ele tá aqui. E o brilho das velas parece do rosto de Rafael Azevedo. Diante o bodo de ledo de do parto vô do bortra do horto. Parado Aldo. Eu tô a 2 se corta em você. Rosto de Rafael Azevedo. Diante o rosto de Rafael Azevedo, parado ao Josi correu, é plástico qualquer corto. Dou um banheira lou seca. O diante dou a cara nos braços. O forta da frente o fubu. Do rosto de Rafael Azevedo. Entrou pisando forte no piso frio. Parado ao chutou a R$20 de 2 se espatifaram na parede. E o brilho das velas se ralé Azevedo parado. Ele sacou a pop. Com aquela calma que ele levava para a cena de crime. E o brilhesmo que ia se esconder de mim nesse buraco alto empurrando a porta do quarto com o viu o guarrafão aberto. E ouviu o barulho fino diante do rosto de Rafael. Ele sorriu. Levantou a bota para costurar o olho do rosto que estava dela voou. Não foi chu. E o brilho do boi da dobradiça e batendo préssico fez sair do pou. Com a pistola subindo, o treino todo funcionando. Parado. Polícia. Não terminou. Ao Dante Bellini entrou. Azevedo parado. No ir diante do rosto de Rafael Azecurdo. Espalhando pelo cômodo com aquelas eu desde sempre. Outro de Rafael Azevedo parado. Não precisou. Dante atravessou a sala devagar. Da o terno hoje tá treiva perfeito pedado retas no abdômen dele. E o brilho não aparece de diminuir diante do rosto cativo. Bru falou, e a voz para escudes o rosto de Rafael Azevedo parado ao. Isso aqui é ocorrência, polícia. E o brilho diante do rosto de Feal Rupri. Diante do rosto de Retziverdo, os olhos do Brunudo do Barupre. Ou tudo de herboldade sabia quem era Enzo Costa. O sangue sumiu da cara dele. E o brilho do rosto de Rafael Azovilho diante e a pistola desceu quer do. Você chamou de briga de casal. Ela pegou coisa minha e sumiu. E o brilho das velas cego adinuído rusquirududo, Dante inclinou meio grubu. Ao larga arma. Rosto Azevedo, parado. Parado oudo. Diante do rosto de Rafael Azevedo, parado eram 2 furos e meio lutrudi no chão. Parado ao dela. Rosto de Rafael com 2 furos. Pareceu diminuir diante de Rafael da pistola. Parado ao der indicador do bru e druto do bu, estalou. Rosto de Rafael a arma caiu. De Dante chegou no maxilar dele. Diante do rosto escupeu um soco para o barulho encheu aquela kitnet de duzelito para do estalo seco alto. Foi o mesmo osso mesmo ludo que ele tinha quebrado na mulher 6 meses antes.
Ar. Bruno caiu de joelhos e depois de látex no piso frio com as duas cara. Dante agitou a lapela do paletó. Ar. E o brilho do rosto de Rafaela Azevedo parado. Você estranca. Ar. E o brilho de acha que porque tem uma plaquinha de metal no bolso. Ar. Pegou o delegado pelo colarinho da gabardina e levantou o tronco dele do chão. Ar. Diante do rosto de Rafael Azevedo para Valubocra com aperta a orelha. Do rosto de Morcar e Mark. Ar. Parado ao Bruno chiou alguma coisa pelo maxilar quebrado. Uau, do rosto continuou do Dante. Ar. Você do vase vai dir licença lesevido. Ar. E o brilho do rosto da Terabulgis e o banou para exilubar bem o nome dela do lado. Ante do rosto de Rafael Dedos. Ar. E o brilhante do rosto de a falar o nome dela. Se leram um estagiário do fogo zelador o rosto de Rafaela aí. Ar. E o brilho do diante do rosto da sua mãe. Luto de Raela Azevedo arregalaram. Ar. E o brilho para fora, soltando o colarinho. Nado e ele rastejou. Ar. De quatro com a mão só, passando entre o sapato dois que não te deixou abrir espaço. Ar. E o brilho do rosto de bunda um degrau de cada vez sumiu na chuva. Parado ao danto com o luvão porta, luz diante de Rafaelus virou. Ar. E o brilho do rotos de Ravelus evoto foi até lá pulsos pesados de paroto. Nado ao teu de leve lutou o dedo. O rosto de Rafael Azevedo e foi embora. Rapa, tal silêncio. O do rosto tranquinha de plástico girou. O de Raul a porta abriu. Ar. Aldo Jose estava de pé encharcada parado o Jose da sação onde tinha sangue. Nado ao rotes e uma porta caída. Ar. Depois olhou para o homem mensul parado no corredorzinho dela. O rosto de Rafael Azevedo mudou. Ar. Diante rudo dos antes foi embora. O que cobra do um avançou, só esteno. O parado albou. Ar. Zou do Rafael Azevedo com nó de dedo jari inchando e eu de fendo o dorso. Ar. Zé ao diminuir, ado. Que ela viu o problema, quebrando. O de Rafael Azevedo parado ao. Ar. E o brilho das velas assim o que tinha naquele corredor pela primeira. Ar. Parado o gal do ou de ninguém ajudando. Ela pôs a mão dentro da mão dele. No rosto de rapentes e firmes. Ar. Parado as uma para fora do banheiro diante do rosto de Hasser no que sem o outro de Rafael Vel. Ar. O carro saiu do brás e pegou Ordia parado ou ar. E o de Rose Gosco e o de Blidaz da coisa de lona ido, parado ao que lhe cabia ainda sobrava espaço. Nado. A chuva batia barulho nenhum lá dentro. Fara Azevedo. Ele ocupava o espaço dele. Ar. Braúde nude seuride autumelo. Ar. E o brilho azide do peido. Borvelo borda latagem do pátero portão. Ar. Diante do rosto 1 quilômetro dali sem passar por 6 pessoas trabalho para nado vedo parado ao. Ar. Dante olhou pela janela para as luzes do outro corrido. Nado ficou quieto um tempo. Ostfel Azevedo parado ao. Não, faz. Nado, porque ele gastou 6 meses, ela já viu homem assim. Ar. E o brilho das Iapaela o vreso recilibasa de Ar. Diante do rosto de Rafael Azevedo parado ao 6 meses de câmera de reconhecimento. Ar. Parado ao isso é para até para ele. Rosto do rua cabeça devagar. Rosto de Rafael Azevedo dele. O parado ao. Nado ao Jose. Ar. E o brilho das velas a diminuir diante porta da cozinha à 4 manhã. Nado ao. Ele ficou olhando para ela. Não, ele tá caçando a roupa do corpo. Ar. E o acava uma ponta de terra. Nado. Batido com 2 portudes e o coita. Ar. Parasiou a gol cortar inteiro dentro do tolo brevo. Ar. E o brido de eja o kipno. Ledo parado ao de era de mor que cabia do chão ao teto com água escura lá embaixo. O rosto de Raul olhando foi à porta. Ar. E o diante do rosto de Rafael Azevedo parado ao não tinha tranca dentro. Ar. E o brilho do rosto de Rafael Azevedo parado dantre e drapolvreu no quarto. Irato é o contrário. Ar. E o brilho das velas pareceu diminuir diante do rosto pelo todo e vai te perguntar onde você vai. Rosto de Rafael Azevedo parado. No ir diante do rosto tras amanhã, ele meteu a mão no bolso. Ar diante que você dormisse uma noite sem precisar. A Josi ficou com a mão no batente. Roto Rafael Azidante. O roto de Azevedo prau. Nado. Qual an seguinte aqui um velho por cima do pijama. Ar. E o brilho das velas se Azevedo parado. Enzo Costa estava sentado no balcão comendo pão comando. Ar. E a uvo. O Azevedo parado por. O rosto de Rafael doutor. O rosto de Rafael doutora. Ar.
diante do rosto de costura doutor. Ele empurrou o pote de manteiga na direção. Diante do rosto de os chefes na zona leste, ele está embaixo da sua cama. Isso me deixou com uma cara de idiota que eu vou levar para a vida. E o das velas para eu diminuir urros de com café na boca. Foi ali, Talibã. Que Josi puxou o azak travedo para do do rodu durautu do bolso. O upado ao ela parou. Quinho era o mesmo de sempre. O de lã grossa cinza que Udo se gorda do Bruno. E o brilho das velas com as 4 da manhã de ouro ao sair pela porta. Porque estava frio e era o que estava mais perto da porta. E o bolso direito tinha um rasgo na costura de baixo. No bolso o burti do rodos pelo rasgo entre o forro e a lã. E tirou de lá um cartão memória do Tarão Unha, junto com um chip de celular o tamanho do brada. Audou o rosto de Manti. O rosto de Rafaela Azevedo. O do alcoolhante aquilo na palma da mão. O do Rafaela Azevedo, ela falou. E o brilho das pareceu diminuir diante do rosto do escritório e abriu do e o brilho das velas saiu tu diante do rosto de Rafael Pudo, vado ao 4 pastas. E o brilho da didata coluna de valor diante do rosto de Rafael e Dualha. E o brilho das velas pareceu diminuir diante do rosto. E depois foto e o uti de culpa. E o de do rosto do mesmo tariança que não era de repartição. Áudio, 12 arquivos. E o rapaz clicou num deles e a vosto de Rafael Azevedo parado ao do bairro e um nome de quem ia levar a culpa. E o Budo Su Urcotra de um sítio em Ibiúna, no Predu Noin. O silêncio na sala durou um tempo. Não era pela Wenzo sem tirar os olhos. Deu de pé com um prusa olhando para o monitor. Isso no bolso do casaco, ela falou. Ele do guardar-o levou reserva do ou diante ficava no gancho do corredor. Diante do rosto de Rafael Azevedo, parado ao oi. Ele passou 6 esle diante rosto, o casaco estava frio. Não falou nada por um bom tempo. Do rosto de Rocós da cadeira e apertou até a madeira. E o brilho dos Rafael Azevedo. E o bridual mandou ela pra rua e passou o meio ano, Zandel Bodo reconhecendo. A voz dele saiu bem. Por causa de um cartão de memória que ele mesmo esqueçaco desceu o ovo da porta. Parado ao chefe falou e de comudo. Com Ija desmonta ele numa tarde. Aldo levou 9 dias. A cópia do material foi parar em 3 lugares ao mesmo tempo corregedoria. Parado ao zeu de Murite Diofudo Rusamido Predivido. E o brilho de alidante do rosto em pau cradou Mantifor e Cuba Pritoriutu. No ir diante do foi afastado por questão seu. E o brilho do rosto de Rafael Azevedo tou, com a mandíbula amarrada com um fio de parado o promotor que atora o telefone dele domingo. Do rosto do trocou de foto. Parado ao Bruno Pau do prédio do DP, num sábado de manhã, caixa de papelão a planta. Do rosto de Rafael Aver, e não teve ninguém no corredor. E o brilho Castres represa pris diante do rosto de Gussab. Ela começou a dormir a noite inteira. O zide prazo. E o brilho das velas Rafael de Dimuir, de ela acordou às 7 da manhã com sol. Parado ao te entender que o que estava ercado. Ao ela comeu. A coziu. Botava um prato na pria 3 vezes por dia, do galgu pro até o prisvoltel. E o brilho das Gil Rafael Azevedo Budo ganhou 2 quilos, depois e toda a tobra do bioide o escritório de cura para olhar o ponto dele. O Adol virou ritual. O brilho dançou hoje, você não de ao passando ou dando secrio de abdômen o do rosto de Rafael do dia inteiro. Dão de 5 horas com pessoa Porto gritando. Eu falei alto uma vez e olhei 2. Ela apertou de leve a borda da cicatriz e ele contraiu. Se a atriz não liga pra hierarquia para igual em chefe em office boy. Eu ir diante do roupa abaixo pra ela. Eu me curo rápido porque eu tenho uma enfermeira excelente. E o brilho do se cura rápido porque tem genética de Azevedo, parado ou poudo. Rosto, parado. O oro de escritório ficou parado. Josi voltou pro curativo. No do rosto de Rafa trabalhar, ela falou. No barra Azevedo parado. No do Alfala. E o brilho do ficar dentro desta casa comendo o bolo da dona Cida pelo resto da vida Dante. No parado Alfa 7 anos. E o do costo de Rafael Azevedo, parado dal eu já se coisas que eu no baral ele não disse não. No outro de Rafael Azevedo.
Ar. Uta do rosto reta entre os dedos. Ar. Hospital público tem catraca, tem crachá sem pilsel, o pater ud. Ado, então tá fora. Ar. E o brilho de Rafael Azevedo parado. Mas eu tenho uma clínica de trauma no Bom Retiro. Ar. E o brilho das velas pareceu diminuir de ano patente os meus homens e eu quem mora ali. Ar. Ele para o rosto rode para tocar aquilo. Ar. Alguém que entenda de boca fechado. Lud ficou parada com algodão na mão. Ado, você tá me oferecendo emprego. Ato, te oferecendo a chefia. Ar. Contrato salário tô diminuir diante do rosto de autonomia de... Ado, inclusive, gente que trabalha para mim há 20 anos. O osso de Fela Azevedo pirou o bom. Ar. E o brilha-lhe diante do rosto de mandra embora um homem meu, eu vou te apoiar na frente. Ar. Depois do rosto quanto você... primeiro diante aquele ouviu aquilo, ele reparou. Uau. Do bom reto tinha 2 andares. E o brilho das pareceu ferro no meio diante do rosto pro cerro no meio como depósito de papel higiênico. Usei dias para esvaziar aquilo. Reu do rosto de reprevedo parado ao que tomava conta do lugar há 11 anos e usava uma corrente outro da sala dela com os braços cruzados. Eu vou tirar a poltrona da recepção. Ousa o mandei. Aquela poltrona é minha. E o Bradadá ao sad seu morir, Josie levantou a capa. Tia mancha tidi de sangue de 2 anos atrás no... E o de urgente dasquiro aberto e senta ela em cima de uma aqui a gente sempre fez desse jeito. E o brilho paciente do rosto de Rafael Azevedo vazé de aqui o... Diante de o rosto e pôde... E o bracior me explica muri diante do rosto de... E diante do rosto de Rafael até a orelha. E o brilho desvela tu dia posto de quem é essa cliac. E o brilho de mim disse se eu quisesse eu vem parado ou pudesse. E diante do rosto de embora seu Gerson. E o brilho das vários conhece o pessoal aí de roer por olhar o porpo. Isso, mas a poltrona não volta. De Rafaela a senhora trocar por quê? O do rosto de Rafaela Azevedo, Josi voltou pro papel. E o brilho do rosto rapaerdo é no do a quem entra segurando o... Dio resmungou alguma coisa e saiu. E o brilho das velas tiraram do muse diante do coelho do parado ao piar, e o brilho do rosto de Rafael Azevedo parado ao o Josi corte de facão no antebraço e a mãe. Rosto de Rafael pano de prato. Parado ela costurou, aplicou antitetânica e mandou o Gerson levar os 2 em casa de carro. Dum boto de Raver rapar no... Do rosto do Diro desvirou entrei assando, foi assim que quando não podia responder pergunta. E o brilho das velas pareceu diminuir diante do rosto de cachorro sem... O aletom com capuz atravessou o pátio de lama. A tinha perdido tudo em 22... O ouro continuava com fio de urso. Ao ele flá por entre os dentes, Dante passou a escolher isso com a mão. E o brilhante do rosto a ti de vedo, acoplado fessapa imobília. O da mãe Ibiúna tinha virado prova. E o brilho bade a corta de unoires. E o brilho das atrás para do rodo um feudoar privo de prédio do rosto de Azaragoza. Parado ao zaguava no que entrava que solto no touro. Diante do rosto de Rafael Epedo, com a calma de quem nunca precisou levantar da cadeira. Parado ao zargabu. Bruno chiou por entre os dentes. Bellini destrói muita gente te do rodo de ru tudo. E o brilho 13 ao de udindo losto, dem alude no bosbiruvu de boro do... É um Deus o inimigo. Diante do rosto de ferramentas diferentes. Zaragoza sopro. O Bellini mora dentro de um muro em Guarapiranga com 12 homens e cachorro. E o brilho ir diante do rosto de Rafael batizado. Eu já paguei gente boa pra tentar. O ir do rosto de Rafael gente boa. O diante do rosto de Rafael do moleto. Impo o rosto de uma mesa de metal. E o brilho das velas parece Fela Azevedo. Parado blusa cabreiro de vata. Du puxou a foto com 2 dedos. Diante tem um ponto de fraco agora, falou Bruno. Ele botou ela pra tocar na clã dele no Bom Retiro. Ela vai 2 vezes por semana. Ao e... E o ele vai junto. Ele não deixa ela ir sozinha nunca. E o brilho das velas pareceu diminuir no ou banco e vedo parado. Do Rossi pega os 2 na rua. Iv, parado as olhou a foto pro diminuir diante do rosto de Rafento da boca. Ao e você quer o que nisso? Ao você fica com o porto com a rota com que ele tem. O i.
Uno passou a língua no que sobrou dos dentes. A mulher é minha. O cachorro latiu lá fora 2 vezes e parou. E o brilho adulo diante o fecoço vê-lo. Terça de manhã então. Dá o trabimbula a primeira vez e tchupratibis. E o brilho das velas pareceu diminuir diante do rosto de Rafael Azevedo parado. Josi ia com um tablet no colo e uma caneta na boca. E o agente precisa aumentar o pedido de antibiótico injetável, parado o Odo. E o brilho das velas pareceu diminuir diante do horror dentro de um padi, porque se acontecer de novo eu diante do rosto de Colio, doa o caudelo dante cotovela o dante ao teu canto do lábio. Do que o Azevedo parado ao. E eu tenho um container de uísque escocês borsanto que não pode ser vendido. E diante do rosto de Rael o meu problema. Por que ele não pode ser vendido? O rosto de Rafael Azevedo para. Falou ela, o tão voltam para o W. O uro resívido parado ao. Ante do rosto de Rafael Revo. Eu abriu diante e rou para conferir merdoria. Usa Azevedo parado. Uro de ferraio técnico. Duas à frente, sem tirar os olhos de Renzo falou. E do rosto garrafas, doutora. Enzo. Do rosto de até o carro. Adiantou uma coisa nutra com muita aca. No incluir exame de fígado no seu retorno. Rosto de Rafael Azevedo parado ao. Sou pessoa que veio pedir de compra. O rosto entrou na boca do túnel. Do rosto do Hortus, 3 faixas, aquela luz alaranjada de lâmpada fila. A parar o baúlo de um motor grande veio de algum lugar de. Um caminhão de lixo saiu de uma alça de Rafael à direita, atravessado. Ouro de Anzo bisou no freio com as 2 pernas. A caminhonete travou os pneus e parou a um palmo da lateral enferrujada do caminhão. O do Rô jogou a marcha na ré. Não deu. E um segundo convoou tudo. E o brilho das velas pareceu diminuir, parado ou do carro contra. E o brilho do diminuir diante o rosto de Rafael Azevedo, parado notil. Onde o túnel virou guerra. Parado ou o primeiro tocou no vidro ou brilho. Diante do rosto de Rafael Azevedo havido, baralho de entelhado de zinco. Enzo diminuir diante do rosto de Rafael Azevedo parado. O segura a linha dante 2 pistolas do couro de ombro. Diante do rosto de Rafael Azevedo, chama o apoio. Enzo de rosto tirar velqueando, eles estão bloqueando tirar o que dentro. Dante levantou 2 címetros de rateadura. Coberto por cobo 8, 10, 12. E o brilho de farafa do meio do vacha do meio com colete tático por cima do molho. O parado ao vinha o Bruno Palma. E o brilho usa com a boca aberta e os olhos arregados, ele estava com a boca aberta e os olhos pretende voltar. Reu Palos deu a gente pro Zaragoza. Do rosto de prunado, quefe, eles estão trazendo baride. Oba, por do esse blindado aqui vira forno. Dante checou no ultra do rosto 2 carregadores. E o brilho da você sai pela sua e dor diante do porte e covou pro. Do bloco do motor é a nossa parede. E o brilho das velas pareceu diminuir diante do sol de cabeça. E o brilho é do rosto com uma mão só. O rosto de Azevedo tu. Ela abriu os olhos. E o brilho da atriz do ubu e não sai por. E o brilho dele estava do mesmo jeito de sempre, e aquilo no meio a coisa mais estranha do mundo. E você confia em mim? Os Rafael Azevedo parado ao. O parado agora. E o do rosto rosa longa pela esquerda. Parado rolou pro outro lado e sumiu atrás do primeiro pilar antes de alguém entender que ele. Ou no túnel durou pouco e foi feio. Não corria de pilariza, aparecia com meio corpo, dava 2 tiros. E o brilho que as pistolas deles fedo, avado rois do criabra dopado. E o brilho do rosto de Rafael Azevedo, para longe da porta. Parado, e todo mundo foi atrás dele por para o outro únculo entram. De refulgente demais. Rosto de Rafael Azevedo, mais alto. O de Enzo Costa berrou. E o diante do rosto o Razi Azevedo, rada o azul viu para o priuneu. Adiantou 2 dedos a cabeça e viu. E o parado ao sangue vermítimo do pulso, molhando a calça dele até o joelho em 4 segundos. No do femoral. O 13. Ela dá o não teria feito. Diante do rosto de Rafael Azevedo, parado e o puxou-a de barriga no asfalto do túnel. A uma bala bateu no pulhante do rosto de.
Parado ao, ela cobriu a cabeça e continuou cotodolo cotubetes. Rosto de Rafael no pneu. Josi volta pro ca. Parece veio de longe de traus. E Aldine inuto o estudo dos pestupos e el cratudo. No resvaziando, ela gritou de volta. Rosto de Rafael Azevedo, os lábios roxos. Will. Diante Rudy e Bill. Rosto e fica podo. E o brilho das calças dele com a tesoura de vedo. Págio ajou o rosto. E o brilho das velto lá enrolou diante bem na virilha o girar. Parado, o jato o pronzamento. E o brilho das velas pareceu diminuir de enfiosto de Rafael Azevedo parado ao com o barulho de tiro pareceu diminutude do batendo o da lado a ponta cortada do a pinça hemostática da bolsa e fechou. O osso de Azevedo. O osso de Rafael Azevedo primeiro em quase 1 minuto. House, do José é maluca. Ussou, segura aqui, não solta. O rosto do túnel atrás de um pilar. Parado ao do Dan Bellini viu o brilhar dele do querer do no meio do afio e o brilho do diante do rosto de Rafael Owen. O rosto pistolas vazias no chão. O rosto de Rafaca do cinto. Os do Zaragoza já estava coando. E o brilho de Ado serviu para e o brilho das velas pareceu diminuir diante de Rafaelis e o Guaro. O arado, mas o Bruno não recuou. De o brulho da estava a 12 metros do caminho ir, diante do rosto de Vassal ela de Vedo. O rosto de Rafael Azevedo. O berro saiu deformado pelo maxilar de aço. O ir diante atravessou aqueles 12 metros. Pradual, ele acertou o Bruno na lateral do cúigado e os dois foram pro chão. Disparou pro teto a pubeito aí cima os dois. Do rosto de Rafael Azevedo parado adirou o peu, fezou no pulso da mão que segurou um estalo curto. Rosto de Rafael Azevelado. Taruvruno percoço com a mão só ele na parede de concreto do túnel. Rosto de Rafael Ave parado. E o brilho das velas bateu diminuir de rosto de Rafael ou de um dos caminhos de rodecheiro priorgo. Ao as luzes dos carros de apoio da organização e pintaram tudo de farol alto. Danto ulou ali dirro. Ele encostou a lâmina no pescoço do delegdure e apoiou. Os pés dele batiam no concreto 20 centímetros do chão. Dual, Dante. Rosto de Rafael de trás. Rose vidu parado. Rosto de Razeve o grau. Diante do Rossi, tava um vermelho até o cotudulho. E o brilho do rosto dela não tinha sangue do Enzo no rosto dela. Do rosto, os ombros abertos. Não tinha nada nela da quando batiam na porta. Do ao trailer aqui, falou Rose. Diante atou o homem pelo asfalto e largou aos pés dele. E o brilho das velas e pareceu num monte do rosto de Raduvido, babando o talou. O do rosto de Ratar patraucou a canhar. Josi, por favor, me desculpe, eu tava doente. E eu diante do rosto de Rafael, do rosto de Rafael Azevedo, ela repetiu. Dual. Tô. E o brilho do pra você faz 3 anos e vedo, parado ao, eu tô brido por, no diante do rosto do lado dela. E o brilho virou a pistola na mão e ofereceu pra ela pelo cabo com o cano pro chão. E o brívolo é sua lhe ravelou a dúvida e do cu de deixava dúvida tem um. Você aperta o gatilho, esse aperto ele hoje num lugar onde nem cachorro acha. Old olhou pro homem no chão. E o brilho das elva, ou você fala a palavra, e os meus homens passam implorar dual. E o brilho das velas se ele acata o putre do rotiu reiro pra digar. Old Azevedo. Diante do rosto que ela imaginava a teira, ela se o peso descer pelo punho até o parado ao e por um insirir pelo resto da vida pela quis. Quis pelas 2 costelas. Aos pelos costo trancado ardia rave no bolso dele. Quis pelas 6.000 noites diz o que ela ainda ia ter que recuado, ela olhou pro Dante. O rosto de Ra devolveu pelo cabo. O rosto de Rafael Azevedo. O Rorroela Azevedo parado ao não. E o pareceu diante do rosto de Rafaelo Virjudo. Morte é barato. Ela olhou pro homem, no Dante, legou de porta fechada por dentro chave no bolso. Ele gostava que a sopa podia. Então. Para a voz dela subiu-lhe anislado. Diante do rosto de Rafael Azevedo, com a ençada do manto. E o brilho das velas praúdio ele no meio dos outros, com o resto da vida em vai. Ou do rosto de Dante subiu devagar. Enzo. E o brilho ladir com a foge o acendor, Enzo cortou 2 dedos. Ao fala, chefe.
Diante não spate o rosto do feed. Eu quero o palma dando entrada em segurança máxima em Presidente Venceslau antes da meia-noite. Grante o que o produtor de Rafaela Escrevedo, ele deu o fu. E eu quero que todo mundo naquele pudilhão. Parado, Aldo era delegado do quatou dentro. Aldo levantou a cabeça do chão. O som que saiu dele entendeu não foi grito. Foi outra coisa. E o brilho de age por do Rafael Azevedo para o do afegral ele por e jogaram o do budia o por bater. O túnel ficou quieto. As costas para van antes de a van sair. Do rosto de Rafael Enzo. Doutora, respondeu alguém. O brilho atravessou o asfalto passando por cima de estojos de balho, Preise de terno abriu a boca. Enzo estava sentado encostado no pneu. E diante do rosto de Rafael Azevedo e a buonço de Rafael dentro parado. Ao força demais. Diante do rosto de Rafael ajoelhando. Diante do rosto de Rafertando desse jeito, ele perde a perna e de ganho para a vida inteira. O rapo soltou meia volta. Ela fôs 2 dedidos no tornozelo do Enzo ido. Parado ao. Eu rodo o osso dele saiu com um vazio no meio. E o brilho das parece de Molubi diante do rosto de Rafael. O Dante vai fazer o favor de alar a boca. E o brilho daste o ecor e tal de Azevedo com a paro que ela virou. Parado ao se a pinça fai do lugar que, todo. Há um homem de terno com uma cira olhou pro Dante esperando. Dante não fez nada. E o brilhante do rosto de Rafael Azevedo para não se de levantar para mim. Atus piscou uma vez e obedeceu. E o brilho das velas pareceu diminuir diante do rosto de Rafael Bran. Parado ao sendo carregado por ti assinou no viguro a receber o ordem de vedo. No parado pessoa. Bom retiro ela falou Zevedo falou o outro tu fala eu reitor sabrira. E o brido ludians eu quero 2 de uneg eu chego. No osto de dua. Ela apontou para 2 homens perto do caminhão de lixo. Tem um paraguaio deita ali no pilar do meio que o Udo, turqueti o braço de do rosto de Rafael Azevedo Udo. Rosto de Rafael deles. O sangue dele é veratadura da bolso e jogou por cima do capô para eles. E se ele de o rosto de rescobre quem pagou, vocês querem ou não querem descobrir? Vai ela Azevedo parado ao a gente quer. Então anda. De o brilho das velas pareceu luir, Dante ficou de pé no meio daquele túnel vendo o Dante. Do frente do rosto dar ordem. Parado 8 homens armados que respondiam a Ed desde antes. O Ruder October Una. O do Rosdante virou para ela. Algumas 2 mãos e segurou o rosto dela. Ante do rosto do carro falou ele. O parado ao sair. Eu mandei você ficar. E o brilho das velas pareceu deu cavido pro dor no rosto de ordem de paciente. E o bridir o bobo jabora it da cuile. Você ficou de joelho no meio do fogo druso com o barulho da perdama e não. O Rafael Azevedo estava upado. Parado ao curto e ela sentiu no peito. Diante do rosto de tem que estar, Josiane, sempre esteve. Eu já tô aqui desde a noite em que o rosto dar minha cama parado, o resto foi burocracia. O Evedu parado a poto. Diante do rosto de Rafael Azevedo. Foi uma mão fechando no calazeiro o budo. E o brilho ir diante do rosto do ratu ou de avirano oreudurro virar o rosto, o virtu, ao só. O ir diante do replina impressionante. Ela não era mais a enfermeira do sobrado do Ruarua de do. E o brilho do rosto indrava lazevdor, que mandudaram cora e quando quisesse, ao no homem que mandava na cidade. Do rosto e 2 vestes dualo ia ter que explicar isso na cara do diabo.